Por sorte, este empresário que prefere o anonimato não fez parte das estatísticas de pessoas vítimas de latrocínio, roubo seguido de morte. O trabalhador foi assaltado por estes dois homens em uma das ruas do bairro do Reduto, em Belém. Ramon Franco Mesquita, 22 anos, e Hernaldo Kelvin Abidon da Conceição, 21, foram presos e levados à central de flagrante em São Brás. Além de levar os pertences da vítima, um dos criminosos ainda atirou em direção a ela. Foi por sorte que o revólver falhou, senão a bala iria acertar o rosto da vítima. Quando eles passaram do lado, botaram a arma, né? Na janela do carro. Foi nesse momento que um deles atirou já no senhor? Não, eu vi a moça que foi assaltada lá atrás, saiu gritando. Quando tem que ser a hora, é a hora. Agora o tiro ia acertar onde no senhor? Ia acertar na cara. Na cara. Quem chegou a apertar o gatilho foi Hernaldo Kelvin da Conceição. Essa bala já tava assim. Mas o senhor apertou o gatilho? Nenhuma hora. Então o senhor não baleou? O senhor não tentou balear a vítima? Não. Ramon não quis falar sobre o crime. Estão sendo autuados por roubo qualificado.